Fala, meu povo lindo, a paz de Deus para cada um de vocês. Muito bom dia, muito prazer também. Aqui quem fala é o André Lisboa, criador de conteúdo dessa plataforma maravilhosa que é o YouTube. Desde já, gente, muito obrigado por cada um de vocês que sempre estão aí coladinho, ligadinho no canal do A Caminho da Pesca, o André Lisboa. E hoje, com muita gratificação, né, mais uma pescaria nessa paisagem maravilhosa, um pouco com cara de chuva, né? Nem sei como é que tá o Rio Jaguaribe. Vamos lá jogar mais um anzol lá para ver o que que dá, né? As piranhas estão dominando tudo, mas espere em Deus que hoje a gente venha pegar outras variedades. E se não sair, a piranha mesmo vai pra telinha aí da TV de vocês. Então, fica ligadinho, não sai daí não. Bora de pescaria, bora de paisagem maravilhosa, bora com a caminho da pesca. Sim, bora de pescaria. E é isso aí. E os boi aqui, ó, Ave Maria, tudo assustado. Você tá doido? E eu, claro, né, como amo a natureza, esse verde pra mim é uma fortaleza. Esse verde pra mim é como se fosse a bateria que descarrega. Quando você encaixa no carregador, você fica firme de novo. Ah, pois, pra mim eu sou assim. Tô no mato, tô na natureza, tô recarregado, tô com toda energia. E primeiramente Deus e vocês, claro, né, que sempre estão aí dando essa força maravilhosa. E desde já apresentando aqui os equipamentos, né? Duas varinhas de mulinete, 3 pés, coisa pouca, né? Ganhei de presente já tem muito tempo. O rio tá logo aí embaixo. Para o vídeo não se der alongar, fica ligadinho, curtindo um pouco das imagens. E desde já, gente, mais uma vez de novo agradecendo de coração a cada um de vocês que sempre estão aí deixando o seu comentário. Tô fazendo de tudo para acompanhar os comentários de vocês, né? Para mostrar presença também. Eu sei que o YouTube hoje é assim e sempre foi. Um amigo vai lá, compartilha. Um amigo vai lá, vê nossos vídeos, deixa o comentário. A dever, né? Obrigação do amigo também que tá cá recebendo elogio, voltar e dar o elogio no vídeo do amigo. Então, é isso aí, né? Eu só tenho que agradecer. Hoje são 1.890 e mais um bocadinho, quase 2.000 inscritos, né? Graças a Deus, né? Todos eles que estão aí são gente boa. Espero também que vocês que estão chegando agora, que todo dia entra pessoas novas, né? E sempre tá aí coladinho com nós. Eu espero que você assista o vídeo por completo, né? Deixe a sua opinião, que é o seu comentário. E assim você se sentindo à vontade, eu peço para você fazer parte do nosso cotidiano, do nosso dia a dia. Assim que o YouTube entregar aí o vídeo do A Caminho da Pesca, vocês ficam ligadinho na sua LCD 60 polegadas com pratão gostoso de pipoca caramelado no açúcar ou no leite condensado, curtindo e deixando aí o seu like, o seu joinha, né? E é isso aí, bora de pescaria, bora com A Caminho da Pesca, bora de lazer e aventura. Chame cuia, o Yuyu eu nem queria, viu? E, gente, desde já, passando aqui também, né, pela cidade de Petrolinas, grande Petrolinas, brigadão aí, gente, você que sempre tá aí ligadinho aí também, né, Porto Seguro também, muitos comentários de Porto Seguro. Não posso esquecer da minha cidade querida, Dom Macedo, Costa, Bahia. É isso aí, você tá doido? Santo Antônio de Jesus também é o palco, viu? Amargosa, não pode esquecer de Grande Amargosa, Maceió, a galera lá de fora, os estrangeiros, não? A galera vizinha aí do Brasil. Eita glória! Vamos embora. Vamos passar de um lado pro outro, que é assim que a gente faz na vida, viu? Grande Camamu, é isso aí, Valença, Nazaré das Farias também tá aí coladinho. Ilha de Taparica não pode esquecer. E a cidadezinha do outro lado da praia, vocês todo mundo tá ligado qual é, né? A capital do frio. Salvador, grande Salvador, muitos primos meus estão aí. Muitas galera boa também curte o canal. E deixa de lengo-lengo, pessoal, senão eu vou só mandar abraço. Bora de pescaria, viu? De A a Z, um forte abraço, muita lama aqui também, né? Mas o ambiente tá gostoso. É isso aí, pessoal. Chame e cuide que eu tô por de cá. E eu, pessoal, não posso deixar passar assim não, né? Tenho que estar mostrando pra vocês, né? Tem que mostrar. Não vai dar alongar o vídeo para mais de 10 minutos antes de chegar no rio, mas bora de passeio e aventura, viu? Pescaria é isso aí. Hoje é eu só e Deus, só pela parte do homem, mas nunca só pela parte do espírito, pela parte de Deus, né? Sempre acompanhado com ele. E é isso aí, viu? Ave típica daqui, né, pessoal? Ave típica, o arubu, conhecido como limpa-mundo. É ele mesmo, o cara que faz a faxina.
Rapaz, pessoal, o rio tá na pegada, viu? Forte, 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 forte no mundo. E é doido, é? Imaginou que esse rio tava assim? Forte, viu? Forte. Você tá doido? Não sei se vai dar pra dar uma jogadinha não. Vou tentar, mas... sei não, viu? Bora lá. Deixa eu me esconder aqui por debaixo aqui. Ver um lugarzinho bacana. Pra ver se dá pra jogar um anzol aqui. Deixar a bolsa. E ver o que é que dá. Bora lá. Rapaz. O rio tá cheio, moço. Queria jogar num pocinho que tem ali, mas nem dá. Nem dá. Tá correndo muito. Vou jogar aqui assim nesse remance. Mas... bora ver. É isso aí, pessoal. Hoje bati, bati, bati. O rio tá forte. Nada. Nada sobre nada. Voltando para casa aqui. Só os anzol, o facão e a isca. Hoje, o que eu posso dizer para vocês é que hoje foi o dia do peixe. Firme e forte. Grandão sem medo, com Deus na frente sempre. O que importa é o ambiente e a satisfação, né? Da gente sair para se divertir. Sair para ver essa paisagem maravilhosa. Esse verde gostoso. É desse jeito modelo, gente. Até o próximo vídeo. Espero que venha com peixe, com bons exemplares. Pra gente mostrar para vocês. Em nome do Senhor Jesus. Chame e cuide que eu tô por cá. E até o próximo vídeo. Bora botando para casa.